Olá, pode falar, gente. Olá. Olá. Então, vamos aqui uma resolução de uma divisão, resolvendo, como a gente já vem trabalhando, a técnica usual, tá? Tem outra técnica, mas ainda não vou trabalhar com vocês. Vamos trabalhar as que vocês já conhecem, pelo menos a maioria já. Quem ainda não entendeu como é a estratégia usada para essa divisão, preste atenção agora, tá? Como eu já venho falando, não importa o tamanho do dividendo, tá? Não importa. Pode ter aqui, tem 6 algarismos, mas se tiver 3 algarismos, 2 algarismos, é a mesma técnica, tá? Eu vou iniciar com isso aqui primeiro e depois nós vamos criar uma situação, problema, onde a gente vai usar, onde nós iremos usar a técnica operatória divisão. Então, eu tenho o quê? 678.419. Dividido por quanto? 2. Está muito fácil. Mas eu vou complicar um pouquinho. Eu não vou fazer por 2, não, tá? Vou fazer por 25. Então, vai ser 2 algarismos. Vamos lá. O que vocês devem observar primeiro? Se o meu dividendo dá para dividir pelo meu divisor. Dividendo, divisor. E aí eu vou encontrar o quociente. Se tiver algum resto, eu coloco abaixo do dividendo, que vai ser os novos dividendos, tá? A partir dos restos. Então, vamos lá. 6. Posso dividir por 25? Aí vocês podem falar. Pode? Não. Não. Porque eu tenho 6. Vamos imaginar. Você tem, vamos lá, 6 reais e quer dividir para 25 pessoas em partes iguais e inteiras. Não dá. Porque a parte inteira eu só tenho 6. Até que eu poderia, mas aí vai dar um número decimal. Não é o que eu quero agora, tá? Então, se não dá os 6, vamos ver um outro algarismo. 67. Agora dá ou não? Dá. Dá. Como é que eu sei? Porque é maior. Se é 25 acima, aí eu posso. Só não posso se for 25 a menos, tá? Mas aí, como nós estamos aprendendo, eu gosto de fazer o quê? É, vamos chamar de tabuada de 25, tá? 25 vezes 2, quanto é? 25 vezes 2, quanto? 50. E aí, chegou 67? Não. Está próximo. Para tirar a dúvida, vamos multiplicar 25 vezes 3. Quanto é que dá? Me ajuda aí. 3 vezes 5? 15. 15. Aí vem um para cá. 2 vezes 3? 6. Mais um? 7. E aí, passou. Se passou, não vai dá, porque o que ele tem é o quê? É 67 só. Vamos lá. 67 reais. Então, quem é que eu vou pegar para colocar no quociente? 50. Sim, mas qual é o número? O 2. 2. Por que o 2? Porque 2 vezes 25, quanto é? 50. Vocês podem responder, tá? Oralmente. E aí? 67 menos 50. Quando você já sabe toda a estratégia, isso você já pode fazer de mente. Mas como eu estou desenvolvendo da forma que você trabalha mentalmente, nós vamos expressar aqui na escrita, tá? Mas se você já tem habilidade, já coloca o resto. Que deu quanto? 17. 17. Vamos lá. Então esse vai ser o meu novo dividendo. 17. Dá para dividir por 25? E? Não. Não. É menor. Não, não pode. Mas aí eu posso fazer o quê? Posso descer o outro. Próximo número aqui, nesse primeiro dividendo, tem o número 8. Então, agora 178. Melhorou muito. Eu já fiz por 3. Vamos ver se é por 4. 5 vezes 4? 20. 20. Aí vem 2 para cá. 4 vezes 2? 8. 9, 8. 10. Com 2? 10, tá? Falta quanto para 178? Falta 78. Vamos ver se é por 5. 25 por 5. 5 vezes 5? 25.
10 com 2, 125, ainda falta. Vamos ver se é 25 vezes 6. Isso aqui não fica perdido, não. Porque quando for para as outras, a gente já vê aqui na nossa tabuada de 25. Então, vamos lá. 30. E aqui? 12 com 3. 12 com 3. Então, 150. Está quase. 25 vezes 7. Vocês vão me acompanhando para ver se estou fazendo certo. Vamos lá. 7 vezes 5. 7 vezes 5. 35. Aí vem 3. 2 vezes 7. 14 com 3. Aí vai dar 175. Gente, você acha necessário a gente multiplicar o 25 por 8? É? Mas eu sei que vai passar. Mas já vamos deixar ele aqui, pode ser que a gente precise, tá? 25 vezes 8. 40. Aqui dá 40. 8, 8, 16. 16 com 4. 21. 8, 8, 16. 16 com 4. 20. 16 mais 4 é 20. Então, 25 vezes 8 é 200. Vamos lá. Quem chegou perto de 178? Lembrando que o meu quociente eu tenho que pegar o quê? Menor. É o contrário do dividendo. Então vai ser quem aqui que eu vou colocar? O 7. 7. E aqui quanto? 175. 175. Subtraindo isso aí dá quanto? 3. 8 menos 5, 3. 17 menos 17, 0. Sim, e aí? 3 não dá. O que vamos fazer? Sempre vamos vai fazer isso. Se eu tenho número para descer, então eu vou descendo. Acho que não vai dar nada. Quem chega aqui perto? Então vai ser por quanto? Por 1. Porque 25 vezes 1, quanto é? 25. Vamos subtrair aqui. Aqui, ó, menor, então aqui vai ficar 14 e aqui vai ficar 2, né? Então 14 menos 5. 14 menos 5. 9. 9. Tá com dúvida na hora da prova? Faz aqui, ó, aquela de 9. 10, 11, 12, 13, 14. Então, 9. 2 menos 2 é. Então vai ser 9. E aí, continua a divisão ou terminou? Não, ainda tem 17. Ainda tem, vamos lá, número 1. Vamos ver se número 1 dá. 91, dá. E aí, quem chega perto de 91? Então, quem vai ser o meu quociente? 3. 75 vem pra cá. Vou compensar aqui, né, gente? Olha. Vou compensar aqui, vai ficar 11. E aqui fica quanto? 8. 8. 11 menos 5, vamos lá. 11 menos 5. 6. 6. 8 menos 7. 1. Então é 16. E aí, 16 dá por 25? Dá. Não. Não, que é menor. Mas eu tenho mais algum número para descer? Sete. Então vem aqui, 7. Então vai ser 167. Quem chega perto aqui? 150. 150. Então que número vem para cá? 6. 6. Aqui vem? 150. 150. Subtraindo, dá quanto? Vamos lá, aqui dá quanto? 7. E aqui? 1. Então vai o quê? Restou 17. Mas vamos continuar, pelo menos para dar um número decimal. Como é que eu faço? Eu quero, olha, 17 não dá com 25. O que é que eu faço aqui? Zero aonde? Zero aqui no meu resto. E uma vírgula aqui no meu quociente. Então, no resto, eu vou colocar um zero, porque 17 é menor que 25. Aí fica 170. Aí ótimo. Mas eu tenho que colocar uma vírgula, certo? Então vamos lá. Quem chega perto de 170 aqui? 150. Então que número eu vou colocar aqui? 6. 6. Que 6 é o quê? É 150. Vai ficar bem apertadinho. 150. 170 menos 150. Quanto é que dá? 20. Se quiser continuar, pode. Mas, para a nossa aula de hoje, agora, vamos terminar aqui com esse valor. 27.136
0,6, tá? E aí restou 20. Claro que aqui são números que eu coloquei, sem unidades. Agora vamos criar uma situação problema aplicando a divisão. Veja aí, posso apagar? Não. Então dá para apagar. Vamos criar uma situação, tá? Então, vamos criar uma situação oralmente e vamos registrar no caderno os dados. O que são dados? São informações do nosso problema, tá? Vamos fazer. Posso apagar? Não. Um minutinho para terminar. E aí, posso apagar, galerinha? Não. Esse lado aqui, posso? Não. Como eu tenho esse espaço, o meu ajudante aí, tá pegando aqui essa parte? Vou fazer aqui então, tá? Vamos criar agora uma situação problema. O que é situação problema? A gente criar, né, uma situação, pode ser uma situação de vocês mesmos ou aqueles a qual nós resolvemos nas nossas atividades, no caderno do Escola 10, enfim. Mas vamos lá. Preciso da ajuda de vocês para criar uma situação que seja utilizado a divisão. Me cria aí uma situação. Sei lá, tipo assim. Vou dar só um exemplo. Então, vamos lá. Márcia foi uma loja comprar uma geladeira e o valor foi, um exemplo, de R$2.500. E essa geladeira foi dividida em 5 vezes. Quantas parcelas eu irei pagar? Eu vou fazer essa e vocês vão pensar e vai escrever no caderno um problema que envolva a divisão, tá? Então, eu falei o quê? Não vou escrever o problema, só vou anotar os dados. Dados. Vocês já vão anotando isso, tá? Os dados. Eu comprei uma geladeira no valor de R$2.500. Lembrando que, quando eu trabalho com a unidade monetária, ou eu escrevo o nome reais no final do algarismo, ou eu uso o R cifrão com o valor a qual nós vamos trabalhar. Ou eu represento assim ou assim. Então, minha geladeira foi de R$2.500. E o número de parcelas foi de 5. 5 vezes. Tá? Eu quero saber qual o valor de cada parcela. Essa é uma situação problema a qual a gente precisa descobrir, responder essa pergunta. Qual o valor de cada parcela? Vou dar só um tempinho para vocês mentalmente me dizer aí. Alguém descobriu? Eu também comecei. Mentalmente. Antes de escrever, mentalmente. Será que já dá para descobrir? Não. Sim? A geladeira, R$2.500, número de parcela 5 vezes, qual o valor de cada parcela? Como é que eu vou resolver isso aí? Quem pode me iluminar aí? Quem pode? Como é que eu armo essa conta? Vamos lá, como a gente sempre fala, vamos armar a conta, né? Como é que eu vou resolver esse problema? Que operação eu vou usar primeiro? Que operação eu vou usar? Divisão. Hã? Multiplicação? Por que vocês dizem que é multiplicação? Foi porque eu coloquei 5 vezes, foi? Cuidado com o enunciado de cada problema. Quando você lê um problema, pode ser que você, só porque tem um nome mais, menos, distribuição, aí você pode se enganar. Tenha cuidado. 5 vezes quer dizer que foi o quê? Esse valor foi dividido em 5 partes.
iguais. Que, olha, o nosso amigo aqui já disse que cada parcela vai ser 500. Mas aí nós vamos o quê? Tirar a prova aqui. O que, que eu falo para vocês? Quando vocês forem fazer a prova, né, do SAEB, a avaliação, podem fazer mentalmente? Pode. Mas faça escrito para que vocês tenham certeza daquilo que vocês imaginaram da resposta. Você só tem a ganhar. Boa tarde. Boa tarde. Tem, eu estou usando ali. Tá usando ele, né? Depois, daqui a pouco. Eu esqueci o meu carregador. Daqui a pouco. Eu peço eles para procurar. Valeu, gente. É assim mesmo. Olha, então vamos lá. Como é que eu vou organizar esses números aqui? Como é que eu vou organizar? Sim, mas como é que eu vou armar aqui? Oi? 2.500 dividido por quanto? Dividido em 5 partes. Aí, professora, vocês podem perguntar, professora, e por que não entra os dois zeros? Depois da vírgula, aqui no nosso caso, não vai ser necessário, tá? Só uso o que? A parte inteira. Olha, o que está antes da vírgula, nós chamamos de número inteiro, 2.500. O que vem depois da vírgula já são frações, aquelas coisas assim. Não é um inteiro, tá? É só uma parte. Então, 2.500 dividido por 5. Olha só. Se eu quiser, eu posso pegar o 2.500 aqui e colocar, dividir direto. Mas também, se quiser, ó, eu posso fazer isso. 25 dividido por 5 dá quanto? 5. 5 vezes 5, 25. Que vai dar? 0. Esses dois zeros aqui, ó. Esses dois zeros, você já pode colocar aqui, ó. Então, como o nosso companheiro falou, o valor de cada parcela é 500 reais. Tá? E se você quiser tirar a prova, é só multiplicar por 500, multiplicar por 5. E aí você vai ver. Tá? Então, finalizamos. Daqui a pouco nós retornamos com os outros cálculos.